Estamos eu e o Diego aqui numa L200 Triton, a Mitsubishi. Diego gosta muito. Ele já desmontou ali tudo à toa. O que acontece? O ventilador interno não funciona. Ó. Não funciona. Aí, primeira vez que a gente mexe nesse carro, né? A gente foi ali ver se o ventilador tinha corrente, que nós testamos lá na caixa fusível lá fora. O fusível do ventilador é lá fora, tá, galera? Fusível, relé na caixa fusível lá do motor. Tudo ok. Chegamos aqui dentro, tem corrente no motor, não tem negativo. Positivo, aí nós desmontamos ali, que o motor é ali debaixo do porta-luva. Ali o motor tá filé, não tem negativo no motor. Aí a gente veio aqui, ó, a resistência é aqui do outro lado, cara. Olha ela ali, ó. A resistência ali, tá vendo? É ali, ó. Eu não tirei ela ainda não, ó. É aquilo ali. Aquilo ali é resistência. Deixa eu posicionar melhor esse socorro aqui para vocês verem. Junto comigo. Olha lá, ó. Olha lá, ó. A resistência é esse aqui, ó. Tá vendo? A tomada dela tem 3 fios. Aqui, ó. Tomadinha de 3 fios, certo? A resistência queimou, o ventilador parou. Eu vou tirar a resistência fora e vou ver se eu consigo fazer aquele conserto, né? Que vocês já conhecem. Daqui a pouco eu volto. Retiramos aqui a resistência, já mostrei onde que fica. Aí aqui, ó, você vai fazer o que? Você vai tirar essas 3 soldas aqui, ó, para tirar essa tampinha aqui, ó. Por quê? Porque aqui de baixo que tá o defeito. Vou desmontar e vou mostrar para vocês. Aí, galera, o que que estraga? A gente tirou aqui, ó. Estraga isso aqui, ó. Aí, ó, a solda ali solta, ó. O motor faz muita força. Nós vamos ressoldar ela. Aí, galera. Consertamos a resistência. Agora nós vamos plugar ali e vamos ver se funciona, hein? Olha aí, galera. Viu? Que topzera. Não é só trocar peça não. Tá aí, ó, prontinha aí, funcionando de novo.